You want to know what it means to be a killer? Think of the most profound thing you've ever done. The most beautiful thing you've ever created. And I promise you, it's nothing compared to watching the life bleed out of someone. To see the fear in their eyes. To feel them pawing at you for release. To hear them pleading, begging. That's true art. That's what you have to be, an artist. I've left my mark on the world. Have you? Eu já vi esse trailer umas 3 vezes, assim, ele é meio perturbador, porque ele me lembrou muito 2 filmes, o mais óbvio, os Jogos Mortais, mas o segundo filme que me lembrou e que acho que pouca gente conhece, é um filme chamado, como é que é o nome dele, meu Deus, é um filme que tem o Christopher Lambert, eu não vou lembrar agora, mas eu vou descrever aqui pra vocês. É um filme com Christopher Lambert, aquele ator que interpretou Tarzan no cinema na década de 80 e que fez o Highlander. E o Christopher Lambert era um detetive e ele tinha que descobrir o que estava acontecendo, porque estava tendo umas mortes misteriosas. E sempre subia, sumia, desaparecia um pedaço do corpo da vítima. E, bom, eu vou dar o spoiler do final do filme aqui, porque é um filme já muito antigo, quem não viu com certeza não vai assistir. No final, o cara estava tentando recriar Cristo. Ele estava tentando recriar o corpo de Cristo e ele achava que ele ia conseguir fazer com que o Messias reencarnasse naquele corpo, alguma coisa assim. Então, esse jogo, ele me lembrou esses 2 filmes. Jogos Mortais por razões óbvias e esse filme que eu não estou conseguindo lembrar o nome, do Christopher Lambert, mas principalmente Jogos Mortais. Mas você sabe que outro detalhe da cultura pop, por assim dizer, esse jogo me lembrou? Aquele personagem do Batman, que se considera um artista e fica tentando, ele é um serial killer, ele fica tentando experimentos diferenciados com vítimas. Ele é um médico, ex-cirurgião, uma coisa assim. Esse camarada, no trailer, ele deixa bem claro no discurso dele, vai mostrando no trailer várias vítimas dele morrendo de várias formas diferentes. Tá óbvio que é um serial killer, que ele tenta aflorar essa sensação de várias maneiras diferentes. Eu não sei exatamente se esse jogo vai ser baseado, a gente vai entrar na pele do assassino, ou se nós vamos entrar na pele do policial tentando encontrar o assassino e tentando reverter, né, ou tentando salvar essas vítimas. Vocês podem ver que são várias vítimas diferentes morrendo de várias maneiras diferentes. Numa câmara de gás, no outro tá dentro de uma jaula, tem os que são queimados, tem faca, enfim, uma coisa horrorosa. E você vê esse robô que foi revestido de carne e tecido humano, e o nome do jogo é O Demônio, né? O Diabo em Mim, né? O Mal em Mim. Os jogos da Dark Pictures costumam ter finais surpreendentes algumas vezes. Todos eles têm temática de terror, né, de horror, e esse é mais um desses jogos. Eu ouvi dizer que The House of Ashes, que inclusive eu fiz a análise do trailer aqui, parece que teve uma recepção boa, a própria história é boa e parece que tem uns finais surpreendentes e tal. Como a questão do demônio bíblico, parece que está presente lá, ou alguma coisa nesse sentido. Mas enfim, tem alguma coisa a ver com demônios. E agora, esse próximo jogo vai ser mais pé no chão, pelo que eu entendi. Não vai ter tanta coisa sobrenatural, vai ser mais
focado na questão do serial killer. Enfim, esses jogos são muito pesados, tem temáticas muito pesadas. Eu tenho certeza que são bem feitos. Eu só vi o primeiro, que é aquele que saiu exclusivo para PlayStation. Inclusive, ouvi da boca de muitas pessoas que é o melhor de todos. Esse eu acompanhei do início ao fim porque eu achei muito interessante. Mas o que vocês acharam desse trailer? O que vocês acharam dessa história? Vocês acham que tem potencial para ser um bom jogo? Vocês que têm jogado os jogos da série Dark Pictures, eles são mais ou menos a mesma coisa e só muda a temática? Ou eles são diferentes? As histórias são boas? Porque tem vários, né? Tem Man of Medan, tem Little Hope, tem House of Ashes. Eles têm vários jogos. E, enfim, é isso. Eu fiquei surpreso. Eu fiquei surpreso porque a gente sabe que existe violência nos jogos, nos filmes, na série, a gente sabe. Não sei o que é que me incomodou nesse trailer, eu não sei dizer muito bem. Mas eu acho que inclusive esse jogo, nem detonado dele eu vou ver. A não ser que eu esteja enganado e esse jogo seja outra coisa. Mas ele me causou incômodo a princípio. O que você achou? Você achou interessante? Você vai jogar? Você tem interesse em comprá-lo? Enfim, o que você me diz a respeito desse novo projeto da Supermassive Games? O que vocês acharam? Põe um comentário aí, por gentileza. Pessoal, análise aqui rapidinha. Um abraço para todo mundo, Deus abençoe. E até o próximo vídeo.